Portinari é filho de Batista Portinari e Domingas Portinari, são italianos, eles vêm para o Brasil para trabalhar justamente na, nas lavouras de café, se conhecem aqui, se casam e constituem família, e começa a, a, a história da família Portinari no Brasil. Né? Uma família que teve 12 filhos, Portinari foi o segundo, ele nasce na Fazenda Santa Rosa, que é, é, é próximo ao povoado, né? Portinari é anterior a Brodowski né? Portinari nasceu em 1903 e Brodowski é de 1913 a emancipação política né? só existia realmente um vilarejo povoado e, e logo no, nos primeiros anos de vida da, das crianças né, a família se muda para o povoado em busca de melhores condições em busca do, do estudo então eles uh, residem em algumas casas ali próxima de onde hoje é o museu até que posteriormente o Seu Batista com muita dificuldade consegue adquirir o lote onde hoje é o museu e construir a casa por meio de um mutirão. O senhor Batista é uma figura muito sempre foi uma figura muito querida dos brodosquianos. Ele chega da Itália e ele já começa desde sempre a se envolver na vida dos compadres, dos italianos que que estão em Brodowski, no sentido de ajudar essas pessoas. E, até hoje, nós temos um projeto de história oral. E eu entrevistava né, os, os vovozinhos, as pessoas né, de mais idade, que conviveram com, com a família, que, porventura, conheceram Portinari. E, e a gente percebe que o coração da, da cidade estava muito... É, sempre admirou muito o seu Batista, né, que é uma figura que realmente... É, permanecendo imaginário, né, da, dos municípios. E então ele consegue construir essa casa com muita dificuldade. Lá no museu a gente tem até uma sala voltada para isso, que a gente tem uma maquete 3 D que mostra como que a casa foi sendo desenvolvida. Isso também é fruto de pesquisa. Que legal. É. E, enfim, ali começa tudo, né? Então a família começa a residir ali e eles percebem que esse, esse menino tem um talento diferente. Ele desenha muito bem. Na escola ele se destaca. Os amigos pedem para que ele faça desenho, os professores pedem para que ele faça uma ilustração. Então, sempre teve já essa aura de artista. Né? E, com muita dificuldade, a família decide é, enviar o Portinari para o Portinari pro Rio de Janeiro para estudar pintura e aperfeiçoar a técnica. Né? Então, aos 15 anos, ele deixa Brodowski, vai para o Rio e vai estudar na Escola Nacional de Belas Artes. No primeiro momento, ele é... Ele é rejeitado, ele não consegue, fruto do, do, do estudo muito pobre ainda em Brodowski. Né? Ele sequer conseguiu concluir as primeiras, a primeira fase do estudo, porque Brodowski não tinha ainda na época. Sim. Sim. e mais no segundo ano, ele já consegue entrar na Escola Nacional de Belas Artes. E, e dali para frente, ele passa, de fato, a viver no Rio de Janeiro, onde ele desenvolve a sua carreira. Mas volta todos os anos a Brodowski para visitar os pais né, e recarregar um pouco da, da energia brodosquiana dele. Né? Algo transformador na vida do Portinari foi o prêmio é, de viagem à Europa. Na época era, era feito o Salão Nacional de Belas Artes, onde o ganhador do salão é, recebia como prêmio uma viagem para a Europa. E essa viagem foi absolutamente transformadora para Portinari quando ele ganha. Ele bateu na trave algumas vezes antes de conseguir, mas no ano que ele ganha, em, em 28 ele ao, ao viajar para Paris e lá permanecer por quase dois anos ele passa dois a conhecer... anos exato é quase dois mas anos. mas a viagem era de quanto tempo o prêmio talvez sim, era... era sim esse era o prêmio porque era um prêmio de, de estudo é verdade, é, sensacional uma bolsa, exatamente é. isso vários outros artistas ganharam aí também transforma na época. de verdade cara exatamente mas particularmente para o Portinari foi, teve um impacto porque ele começa a visitar museus de arte e espaços culturais e ele percebe que os países europeus tinham artistas que, que retratavam a sua gente, retratavam a sua realidade. Né? E ele se sente incomodado por ele ele não, ainda, né, era muito jovem, não ter se despertado para isso. E naquele momento ele tem esse estalo. Isso por meio de, de cartas ele expressa. Né? E aí, curtiu esse vídeo? Então, deixa seu like e fala pra gente o que você achou aí nos comentários.